Oi gente, tudo bom? Estou aqui mais nesse vídeo, né, aqui toda acabada, descabelada, sentada aqui um pouquinho pra descansar, porque hoje eu não parei um segundo desde que eu cheguei aqui. Primeiro que eu já cheguei aqui, né, já tinha coisinhas pra fazer, porque hoje nós vamos fazer um ensaio de tema personalizado, sabe, com balões, com várias coisinhas. E é isso que eu tô... Esse vídeo é sobre isso, certo? É o processo de montagem, é muito trabalhoso, pelo menos pra mim, eu acho muito trabalhoso, né? Eu já praticamente... Ele tá praticamente pronto, só faltam alguns detalhes, né? Porque eu tô sentindo que ele tá faltando alguma coisa. Ainda não sei o que que é, mas até o horário descubro. Eu já fiz um ensaio, que foi um ensaio de Páscoa, né? Aí o fundo tá aqui bem bagunçado, né? Estamos com a baguncinha aqui, ó. São as coisinhas que eu usei, né? É o que eu usei no ensaio de Páscoa. E estou ali com outra baguncinha, que é a baguncinha que eu fiz pra montar o cenário. O cenário eu tô achando bem fofo, mas não tá ainda como deveria estar. Eu vou mostrar pra vocês aqui a bagunça. Eu tô sentando aqui bem no cantinho, eu vou colocar as minhas coisas pra ir carregando enquanto eu faço a limpeza, porque tá terrível aqui. Preciso fazer uma limpeza, dar uma organizada, porque tá sem condições. Aí eu não vou nem parar pra descansar um pouquinho, né? Só se eu conseguir fazer tudo isso aqui rápido. Mas eu acho que não vai dar não, né? Até lá eu volto. Enquanto eu limpo, né? Enquanto eu arrumo, eu vou colocar as coisas pra carregar, porque eu já filmei muito, né? O processo aqui é longo, é bem longo. A gente tá aqui já umas 2 horas fazendo isso. E tá descarregando o telefone, né? Então ele precisa dar uma carguinha pra eu poder continuar a mostrar pra vocês, né? Então eu vou mostrar aqui. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
as you fade. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. 2 horas depois. Então, gente, depois dessa luta toda, é assim que o fundo personalizado tá ficando. Está ficando assim. Primeiro, gente, a situação do cenário de Páscoa que precisa ser organizado, porque daqui a pouco as fotos que teremos serão as fotos de Páscoa, né? E daqui, ó, bola espalhada, o cenário antigo ali da frutinha bagunçado, né? Aqui, tudo que eu usei pra montar espalhado, né? Pra cá, bolsa, lixo, né? Que precisa ser limpo, precisa terminar de varrer aqui, passar um paninho, né? Terminar de limpar aqui. Pra poder arrumar, terminar de arrumar, né? Terminar de organizar. E aí eu sinto que eu vou saber o que é que tá faltando aqui. Depois eu vou colocar outro piso aqui, né? Vou colocar o outro piso. E eu acho que eu acabei de descobrir ali que tá faltando aqui o número 1. Eu tenho que arrumar um cantinho pra colocar o número 1. Isso eu vou arrumar a bagunça, né? Arrumar essa situação aqui. Até aqui, ó, tá bagunçado, que eu vi no chão. Bagunçado. Então, já terminei de limpar. Vou mostrar como que ficou. Falta só organizar as coisinhas nos seus lugares, né? Daqui a pouquinho, a próxima vez tá chegando. Eu vou colocar outro cenário, vou organizar o da Páscoa. E aí eu vou deixar filmando pra vocês verem a diferença de uma situação pra outra, né? Um cenário simples e um cenário mais personalizado igual esse outro. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall. Prontinho, gente, aqui tudo organizadinho, né, pra nossa tarde. Tudo arrumadinho. E esse aqui eu só vou colocar, afastar um pouco os pisos, né, colocar mais pro lado e colocar outro piso aqui na frente pra dar distância. E eu acho que é bem cliente chegando. Mama never said it was on her mind. Daddy never raised a hand. Just pretending everything's okay, hiding sorrow beneath the sand. You knew me when I first learned how to lie. You knew me when I tried and failed to make it right. Throwing stones off the rooftop, pretending we could fly. Então, gente, já terminei os outros, né, aqui. Então, eu tirei os pisos, reposicionei pra deixar certinho pra esse aqui, porque o modo do piso dele é um pouquinho diferente, pra as fotos ficarem melhores. Prontinho, terminei o ensaio personalizado, já montei o cenário da noite, né, o personalizado tá aqui, né, eu vou deixar a baguncinha aí pra limparem, né, a minha irmã vai arrumar. Eu vou desligar as coisas, trancar tudo e ir embora pra casa. Agora desliga tudo. Tudo fora da tomada. Aqui tá trancado. Calçar o pé, pegamos minhas coisas. Meus bolsos.